pessoal, tudo bem? Quem fala é o Arthur. A gente vai jogar aqui um jogo novo junto com meu pai. Joguinho novo, velho, dessa vez é o Alien versus Predador. Vamos lá. E deixe seu like, não se esqueça de se inscrever no canal. Muito importante. E esse jogo aí é muito difícil. Vamos lá. Start. Time to hunt. Eu vou ser esse aqui. Deu tempo de escolher um. Ah, agora vou escolher esse grandalhão. Nossa senhora. Eu sou o de cima. Tem uma metralha aqui, olha. Eu sou esse aqui que tem o bastão do Robin. Eu só queria bater de tudo. Tá, eu tenho o bastão do Robin. Achei, eu tô. Não para de mim? Eu sou quase que nem o Batman, sou amigo do Batman, sabe por quê? É. Eu tenho o bastão do Robin. Peguei a maçã. O meu bicho não pula? O meu só bate? É muito escuro, olha a luz. Esse aqui é muito fácil. Só ficar batendo. Ah, meu bastão! Alguém! Meu bastão! Foi eu que fiz isso, por favor. Toma tá bom, pelas né? costas! Toma! Peguei! Cuidado! Meu Deus! Eu vou cuidar daqui. A gente se bate? Claro que não. Não é no Mortal Kombat? Não, faz. Ai, tô com um bastão novo. Esse é o meu bastão velho que eu paguei. Morre! O meu também não pula! Aqui ele não precisa pular. Eu não sei daqui a pouco morrendo. Aê! Matando, bate aí. Olha, ele tira a cara. Aí pessoal, passamos a primeira, vamos jogar a segunda agora. Olha o meu. O tamanho do braço do meu cara. Nossa senhora. É maior que a cabeça do Predador. Vamos lá, fase 2. Eu acho que é maior. Eu acho. Olha ali. Tá louco? Ah, ele tá lá. Agora. Tu já percebeu que tem um bug? Sabe por quê? Quê? Porque o teu braço ficou menor. Pois é. Não tinha como ficar maior. Bala. Tá atirando. Nossa, eu tô atirando. Nossa, para de mim, bicho. Eu tô atirando bolas pelo laser. Na verdade, eu tô atirando com a minha arma errada pelo nome. Ah, não pode vir. Agora. Agora. Nossa, o tiro! Nossa, tá matando fogo, viu? Matei! Tô louco, só que não! A gente não se bate! Eu sou o Major Shaker. É o guerreiro predador. Eu bato, não sei se tô acertando. Os bichos estão sempre no chão. Toma. Uma mensagem. Essa parte aí já tá. Ah, já tá treinado, né, mano? Eu vou uma bombinha. Toma. Vamos ver.
Eita, mano. Esse aí é difícil, né? Tem que ficar batendo muito forte. Ai, meu bastão! Peguei. Eu vou tirar meus lasers. Laser! Acabou minha bateria, meu Deus! Acabou meu chute também. Toma! Aê, bateu! Bacana, mano. Guarda real, mano. Nessa parte aí eu não passei. Essa tua arma é boa porque ela fica recarregando. E ela fica recarregando rápido. Nós dois estamos dentro do carro. Eita, eles dão uns corridinhos bem loucos. E o Walk Dead ali, o zumbi, ó. É, tá bom? Eita, ó. Era o chefão, né? Cara, chefão. Só pode ser um escorpião do Lion, né? Ele parece a segunda transformação do Freeza. Tu não conhece, né? Conhece. Conhece. É do seu tempo? Sei lá, velho. Aquele que tem um cabeção bem grande. Aham, é um rabinho. Tá bom. Ah, peguei o momento do outro. Ah, peguei. Eu, na verdade. Peguei. Peguei. Ah, eu queria pegar. Toma. Toma. Mata, não faz nada. Sai que eu mato. Vou botar no cantinho, vou botar no cantinho. Que nem eu faço no cantinho. É, igual que me ganha se a gente pintar o vídeo nisso. A gente tá tendo isso. Agora eu sozinho. É que tá estranho que a gente não quebrou. Nossa, Vidri! Tô quase matando! Ah, meu estado tá funcionando! Tempo! O quê? Meu estado tá funcionando! Aqui, ó! Por quê? O W! Por que que tu não tá obedecendo? Ai! Vai, mano! Eu também morri! Mas tu tá voltando! Matei! Dá de start pra mim aí. Aê! Faltava botar fichinha. Passamos da segunda fase. Essa foi difícil. E eu ainda, que caso não volto. O que o pessoal tem que fazer agora? Deixar seu like e se inscrever no canal. Aí o cara matou o chefão todo sozinho. E eu ali, que era de uma coisa que tem que ser tu que aperta start e bota as fichas. Bate aí. É nóis. Próximo vídeo, terceira fase, sabe? Tchau pra vocês. Pessoal, tudo bem? Quem fala, Arthur? A gente tá na segunda fase do Alien vs Predador, junto com meu pai. Isso aí, confere aí. Isso aí, vamos lá, continuando. E deixe seu like e se inscreva no canal. Isso aí, muito importante. Olha o Predador dando ordem ali, ó. Que sou eu. Algum daqueles dois sou eu. É. Vamos embora. 3, 2, 1. A gente tava de um tanque de guerra. Ah, eu também sou um deles. Ah, quer atirar? Ah, cadê meu botão? Ah, tu só morreu? Qual sou eu? Ah, tá, beleza. Qual sou eu? Tu é o prateado. Eu sou o de ouro. Aqui, aqui, certo. Quase que é arco, né? Aqui, joga. Atira. Ai, meu Deus. Ah! Você disse bate? Não. Fica de lado. Tá, tá indo. Tá indo, ó. Uma horda de... De aliens. De aliens. Meu Deus, aqui de lado. Aí. A primeira aqui foi difícil. Vamos lá. Ó, ficou bravo. Acho que é tipo uma fase bônus. Ó, destruí mais. Ah, não. Porque eu fiquei com mais vida, eu acho. Bom. Sei lá. Vamos lá pra próxima fase agora. Ah, meio estranho porque eu tava com um predadorzão. Vamos lá.
Aqui joga os raios. Aqui joga, aqui bate. Eita, eita, mano. Atrás! O Little Roy. Aqui eu bato. Vou pegar os comandos de novo. Peguei. Nossa senhora. Nossa. Minha lança. Eu pego tudo. Vamos lá, matar esses aliens tudo. Ali, já tem um monte esperando. Meu Deus, tem alien verde e tudo que é coisa. Matei o alien verde. Vamos lá. Eita, você tem cabeça de ouro. Para me bater. Ai. Ai, aqui tem pílulas. Ai, toma pílulas. Toma as pílulas. Vamos ver gelos nos house. Para de me bater, bicho. Uma. Aí, uma. Ah, não. Uma. Calma, Stalker. Uma. Pá. Parece que o Donatello, que eu tô estaco dentro, isso aqui é violento. É violento mesmo. Vamos lá, sou o cavaleiro de prata ou sou o cavaleiro de ouro? De predador. Aqui atraindo. Ai, tu viu quanto eu ataco é ligeiro, coisinha? Ah, aquelas manobras. Ai! Eu morri mais vezes. Perto, perto. Eu tô conseguindo. É os de trás. Aí. Eu vou pegar esse. Vamos lá. Meu Deus, munição! Aí. Como é que pega? Vem! Ah, tem um preso lá. Um monte de zumbi. Ai, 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 ai! Ai, eu tô preso! Eu tô preso! Ai, sai. Ai, tô preso! Sai daqui, mano! Eu tô cheio de enfrentando essas miniaturas aqui, né? Meu Deus! Solta! Só me alcança assim. Morre. Acho que com essa aqui tem que ser com o laserzinho. Ah, esqueci o laser. Ah, agora os Foquinha! Olha os zumbis. Foquinha, foquinha, tchau, foquinha. Agora ela vai ficar. Larga! Me larga, me larga, me larga! Essa zumbizada é forte? Aham. Nossa, eu peguei o teu! Vamos lá. Nós dois estamos trocados, meu Deus. Ó, os que? Os ovos de alho. Não tô nem deixando nascer mais nada. Sai daqui, mano. Toma! Vamos aí, ó. Deixa eu me carregar, já usar aqui. Esses bichos são violentos. Ah, sai daqui, bicho. Aqui atrás de mim tem dois. Ah, para me bater. Eu te ajudo aqui. Tô sem arma já, só na mão. Só no karatê. Ah, tem choque. Ai! Aí. Morre, bicho. Ah, fala sério. Pegar um mano. Ou aquele da metralhadora. Meu Deus. Esse aqui mesmo? Calma, aí vamos lá. Agora deve ser algum chefe. Eita, nós! Meu Deus! Olha lá. Nossa, não. Ah, só aqui pistão. Atrás! Toma, bicho, põe os defenders. Cadê o meu de bater aqui? Vamos lá. Olha, tem um atrás de Chico. Aqui, ó, pega a comida. Comida? Pega a comida que tá morrendo. Aí, vamos lá. Será que... Tem uns encolhidos aqui. Olha aqui! Esse meio é poderoso, tem um braço mecânico. Eu tô com um pé. Ah, só tem meu poder de pau, mano. Ah, cara, tem choque! Será que comida
carrega aqui ou carrega com ou carrega o chefão vida, porque no Dragon Ball eu recupero aqui. É, tá misturando os desenhos, agora vamos matar o Zelio. Ai, o guarda real é o nome desse guarda. Ai meu Deus, ele só tira. São muitos. Eu tô no karatê mesmo. Mete bala, mete bala, jogador de bala, mete bala. Ai, mete bala. Ai, mete bala. Sai, mano. Ai, mete bala. Mete bala. Ai, meu Deus, mete bala. Toma. Nossa, meu Deus. Meu Deus. Ah, já morri. Tô viva. Tá atrás deles, meu Deus. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, tem esse chefe. Não, vai só na pistola. Né? Ó, vem. Ih, não era nem chefão ainda. Nossa. Eita, imagina o chefe. Você deu trabalho. Imagina. Essa menina aqui é mais samurai. Ela vai, ó. Vai. Toma. Toma. Ai, me solta, me solta, me solta, me solta. Ah, droga, bicho. Tem que usar nesses bichos e chato, tem que usar a pistola. Ai, meu Deus. Destrói tudo esses ovos, mano. Certo, certo, certo. Bom. Nossa. Que ela carrega rápido, pelo menos. Você tá errando. Eu acho que é ruim de mira. Olha a pizza do Sataruga. Vou pegar, não. Ah, não vi que estava. Ainda bem que é de papelão, eu não gosto. Não vi que estava tão mal de vida. Próximo que aparecer, ele pega. Quando eu não posso tomar nada. Demora muito pra recarregar. Vai lá, agora há pouco eu tava dizendo que. Samurai. Tá com um ponto de vida. Meu Deus! E eu não morri ainda. Ela começa a tirar desde o chão. Nossa senhora, nossa. Um monte de ovo. Nossa! É a máquina que tá matando. Ah, agora sim. Agora? Mamãe. Mamãe. Mamãe ali. Mete bala, não vou chegar perto desse bicho. Meia! Ai, meu Deus. Nem precisou já matar. Ai, preciso recarregar, mano. Vamos lá, já tá indo. Vamos passar dessa fase. Toma! Ai, meu Deus. Ah, bem de perto ela não me acerta. Ela fica chamando de zumbi, zumbi não. É. Como é que é o nome desses bichos? Os ali. Ah, para de cuspir em mim, tia. Ah não, tinha um super piscando ali, agora volta mulher. É bomba! Ah! Volta mulher! É bomba! Ah! Matei! Matei! Passamos de fase. Fase 2 do Alien Predador tá concluída, né? Na verdade, estágio 4 tá dizendo aí, né? A gente tá fazendo de duas em duas. Então o que, que o pessoal faz agora? Deixa seu like, se inscreva no canal. E? Tchau. Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Arthur. A gente vai jogar a terceira fase do Alien vs Predador junto com meu pai. Isso aí, vamos lá. Vamos lá, continuando, vamos ver o filmezinho. Reuniu a tropa toda. Não sei o que, foi destruído. Deve ter alguém caçando, eles falaram alguma coisa. Round 5, segredos. Vamos lá. Agora estamos na floresta. Só pode ser problema. Só pode ser treta. Vamos lá. Vamos. Eita. Toma. Agora é saudável. Pois é, agora é humano. Como assim, né? Os humanos tá contra os humanos.
É que eles estão sendo controlados ou eles são vilão? Ou será que eles estão sendo controlados pelo poder da mente? Ou será que eles viraram o Deadpool? Atrás! Eles estão com uma faquinha aí forte, mano. Todos estão de faquinha, né? Toda hora que cai um, ganha a faquinha. Olha a metralhadora. Olha a bomba. Olha a bomba. Agora sim. Bomba, la bomba, bomba, ba. Meu Deus, preciso de uma faquinha. Senta a arma. Não consigo nem mais atirar. Nossa, a bazuca. A bazuca. A bazuca. Ah não, tu pegou minha arma. Peguei a minha. E o armareiro daqui tá comendo só daqui que todo mundo tem arma. Ah, agora vai. Só tem uma arminha ruim. Agora tem. É, não, peraí. Ih! Ah, tem que. Nossa! Nossa senhora! Vamos lá. Eita, mano. Tá falando. Ih, tá fugindo. Ah, não sei passar pela árvore, tá. Vamos lá. Ah, não dá pra quebrar. Olha, tem os caras dormindo. Ah, oh, mano. Uma faquinha. Joguei. Ah, fala certo. Nossa senhora. Arminha. Os outros estão queimando mal aqui. Eu também. Ui? O guri chegou a dar uma pirueta. A faquinha. Vamos lá. Tô quase morrendo. Ai! Toma. Tem que ser na porrada. Só que tem. Olha o louco entrando, tocando bomba, né? Ah, morri. A espada ninja. Vamos lá. Toma. Ai, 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 ai. Tem que ser na bala. Vai na bala. Ah! Vai pra lá. Não, vai pra cá. Tira pra cá. Não dá nada essas coisas aqui. Para de me bater, bicho. E aí, dos caras? Ó, pizza. Pega a pizza que tu vai. Não consigo! Peguei! Não, kit médico. Pega lá. Pega lá, antes que tu morra. Ah, tu morreu. Ah, tu vou pegar. Só pega o fim. Não, tu reviveu. Ai. Aí, mete bala nesse vai. Tô metendo tudo. Tchau, mano. E aí, os caras são velhos. Opa, demonstração de alguma coisa. Porque tinha um loi em cima do meu boneco. Sério, não? Olha o velho gordo. Um cagalho a pau. Eita. Cagalho a pau. É o robô do Batman da Liga do Justiça. Já não enfrentou um robô assim? Não. Não? Vem, obrigado. Pega a bomba. Vem pra cá, pega a bomba. Pega a mão. Olha. Tá muito longe, vamos lá. Agora vai. Meu Deus, preciso carregar minha arma. Fica muito longe, não consigo ver o chefão. Fica muito longe, não enxerga o chefão, vem pra cá. Aí. Tá sério. Meu Deus. Ah não, tô vivo ainda. Meu Deus. Tem outro predador aqui mesmo. Tum. Nossa, eu não morri ainda. É, eu já morri umas quantas vezes. Tô tomando pau na cabeça aqui também. Sai de lá de mim. Sai daqui. Ah, vamos lá, tá quase matando. Vou pegar essas pistolinhas aqui. Meu Deus. Ai. Ai, morre, bicho. Ah, fala sério, um robô me dando golpe de luta livre. Ai, meu Deus. Ah, morri. Eu virei. Aê! Yes! Ao final. Vamos Street lá. Fighter. Vamos lá pra próxima fase, ver o que a gente faz. Tá, estágio 5 já foi, agora vamos pro 6. Parece estágio... que ele tá virando Super Saiyajin. Dois estágios por vídeo tá bem bom, né? É. Uma retinha, tio. Pra aparecer. Pesadelo no laboratório. Será que é pesadelo? Meu Deus. Vai ter que ser aquilo de novo. Não. Tramo no morango. Toma, meu.
Tu viu que sai sangue? Que nojo. Ah, esse predador aqui é só um tiro que ele consegue dar nessa pistolinha dele, né? Nossa. É um hambúrguer! É meu! Não. É meu! Não, não consigo! Come! Comigo! Tá com a vida cheia, porque tu quer hambúrguer desse aí? Ué, Zidane, tá tudo? Meu Deus. Essa minha arma aqui é boa. Vem, guri. Peraí, preciso de uma arma. Vamos, guri. Eita! Ai. Ninguém me mete a pau. Ninguém me mete a pau. Ó, sou tribom de mira. Ó, sou tribom de mira nesse negócio. Tem tanta arma espalhada no chão que eu não consigo nem bater direito. Você fica pegando arma. Meu Deus. É Deus. Não, faquinha, faquinha, faquinha. Eu não consigo nem pegar uma arminha. Ai, meu Deus. Só tô tomando tiro. Ai, meu Deus! Epa, arma. Isso, mano, ó. Opa, outra arma. Tá de alguma coisa, ó. Descer. Eita. Eita, nós. Tem que destruir isso aqui, eu acho. Quebra, quebra. Quebra, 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 quebra. Meu, ai. Meu Deus, tá apertando tudo que é botão. Aí, conseguimos. Tá apertando tudo que é botão. Não, mas tem que quebrar. Ih, tinha cano, tinha granada, tinha coisa aqui, ó. A gente não pegou nada. Pegamos na porrada mesmo. Vamos lá. Meu Deus, o cara da faquinha. O cara da arminha. Arminha! Arminha! Ah, não. Sério que eu perdi a minha? Minha arminha! Armona, né? Não, minha arminha! Ah, para de me bater! Meu Deus! Minha arminha! Deu, peguei. Olha as armonas. Um de vida. Isso, eu tenho louco aqui, eu nem tinha visto que tava. Tá bom? Acho que tu tá com uma sniper. Vem, vem, vem. Tá com mais sniper. Eita. Ai, meu Deus. Peguei a chave. Ai, não, não tem gente aí. Que massa linda, mano. Ai, meu Deus. Também que vem essas metralhadoras ali. Vamos lá. Vamos lá. A gente dá o mesmo passinho, viu? Meu Deus. Um hambúrguer. Ah, não. Onde que tá essa lança minha? Ah, tem que abrir aqui, será? Não, acho que é uma demonstração. Ih, tem alguma coisa ali. Eita. Eita, tá feio coisa. É zumbi, é alien. É tudo. O que falta vir agora? Agora só falta vir o Superman. Acabar com o planeta Terra. Jogar lá pro espaço. Olha só, eu tô com um poder novo, olha. Qual? Ah, vai morrer. Que adianta? Ah, ver, ah, tu viu ali? Eu também tenho, olha. Aperta os dois primeiros de poder junto. Meu que Deus. Que dá soco e que atira mesmo. Ai, meu Deus. Olha o meu. Ah, tu gira até bastante. Só que você é super vida, né? É. Agora é hora do zumbi, alien. Não para de vir bicho. Meu Deus. Será que agora vai vir o macaco do Goku? Tá vendo muito Dragon Ball, não tem nada a ver com o Alien vs Predador. Ué, vai se vem. Não. Vamos lá ver quem é o boss. Tinha a porta já tava toda aberta. Ai, a gente tá voltando! Vamos lá. Voltando! Ah, agora vem, nossa, vem alien de tudo que é cor agora. Agora só falta vir marrom. Futsal. Ah, futsal. Peguei o teu. Ah, tô com a minha arma aqui, agora ninguém me segura. Mata, mata.
Aí. Olha só. Barril. Ah, tem uma atrasada. Comida! Peguei comida! Eita, mano. Comida! Ô, lança-chamas, ah, gostei. Ah, acabou. Não serve pra nada. Olha ali, chegou um monte, né? Tá do sol. Tá legal, ainda bem que eu não uso meu poderzão. E vou morrendo, mas vou matando. Meu Deus. É, não é só que eu tô apanhando. Só vejo que eu tô apanhando. Olha ali tua arma. Ah, mata ele. Ah, deixa eu me matar. Vamos lá. Meu Deus, deixa eu usar meu ataque especial. Ai. Ai, palha. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ah, 3, verdade, é muito bicho. 2, 1. E não sei o que aconteceu. O arcanoide é os. Não, aracnoide. É os roxinhos. O cinza, como é que é o nome desse cinza? É um Defender. Cada alien tem um nome diferente. Cada corzinha. Ó, ih, agora vai vir. Agora vai vir dos deuses. Dos deuses. Não, ainda não. O que é isso? É um predador do mal? É nossos clones do mal. Meu Deus! Eita, nós. Eles são rápidos. Nem sei onde que eu tô. Tá lá em cima que eu tô batendo. Ai, meu Deus. Agora são os chefes dos chefes. Ó, eles são os que são um pouquinho mais feios que a gente. Nem sei. Ah, tô apanhando. Meu Deus. Bate no que é igual ao teu, que eu bato no que é igual ao meu. Eu nem sei qual é o meu. Qual é o cinza? Bate no cinza. Tá, tô batendo nele. Ah, acho que a gente não se bate, né? Então não tem que... Ah, acabou nosso tiro. Ah, também morri. Meu Deus. Eita, mas não tive algum outro lugar. Ah, tinha um invisível lá. Não, ele se transporta. Não, é mais um, né? Não, não, são dois. A gente tá matando. Certo. Ih, agora são os dois. Eles se transportam ali. Ah, verdade, são muito fortes. Achei que eles eram fraquinhos, então não para de pedir a gente. Sim, né? Eles têm a nossa técnica. Voltei. Ah, tá invisível de novo. Ai, meu Deus. Meu Deus, é muito difícil. Agora eu já não sei mais se eu tô batendo ou se eu tô apanhando. Matamos um, matamos dois. Ainda não, falta o teu clone. Aí. Eu tô voando no céu também. Peguei. Outro tá ali, tá vendo ainda? Né? Ih, vai ser explodido. Eita. Beleza, passamos então do fase 6. É. E agora? Tem que deixar seu like e se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, hein? Tchau. E aí, pessoal, tudo bem? Quem quer falar, Arthur? Vamos começar aqui lá. Alien vs Predador junto com o mapa aí. Aí vamos continuar a aventura aqui e ver onde que a gente vai parar. Acho que a gente parou na quarta, né? Acho que é. Olha os predadores. Sétima fase. Vamos ver, eu sou o Alien Dourado. Aqui eu jogo. Aqui eu bato. Aqui eu bato. Aqui não faço nada. Aqui nada. Aqui eu, vou pegar aqui eu jogo. É, não gasta tudo com as coisinhas. Vamos bater aqui, vamos pegar. Tá. Olha aqui tem os disquinhos. Nossa, que olha pula. Que legal, pega o disquinho. Eita. O disquinho que ele usa nos primeiros filmes. Vamos lá. Isso aqui tem filme? Claro, tem o filme do Predador 1, que é contra o Schwarzenegger. E o Predador 2, que é contra o Danny Glover. Aí depois fizeram um monte de filme de Alien, mesmo, Predador e coisa e tal, mas daí sim. Não vale nada. O nosso joguinho é muito melhor. É. Aqui ó, se precisarem aqui a gente quebra pra eles. Olha aqui ó, eu sou um ninja. Eu sou o tartaruga ninja. Olha isso. Vai.
Meu Deus, ele não bate com o bastão, ele só bate com a mão. O meu vamos lá. Eita. Tô cuidando desse exumante aqui, ó. Pum. Aí tá. Tá bastão. Ai, caramba. Mas ainda a gente tá nos Warriors, que é os aliens mais fracos, que é os aliens normal. Daqui a pouco começa os coloridos, que parece Power Rangers. Eu não tomei nenhum pau ainda, tu já tá. Tu já morreu? Hã? tu morreu, ó, começou. Esse aqui é o aracnoide, ó. Eita, prima! Eita, você é ignorante. Peguei. Ah, não posso pegar o teu. Não, tu pega o meu só larga, ele gira e tchum. Geralmente esses nossos joguinhos de briga de rua que a gente dá duas, três pancadas, mata os loucos, né? Mas esses aliens. Nossa, aqui são violentos. Ah, não, tu tá contando bem comigo! Eita! Eu sou o alien mais forte do mundo. Bombar as coisas aqui. Olha, pai, tá matando todo mundo. É, não, você não vai morrer, né? Uhum. Até de ti. É, vai morrer até de. Vamos lá. Queime. Tá acabando, tá, já acabou tuas balas, né, cara? Aham. Mas já carregou. Ah, vem. Agora tem os smashers. É os batedores, esmagadores, sei lá como é que é. Eu não sei onde é que pula. Ô, oh, granadinha boa. Olha isso. Aqui, ó. Vem. Ó, ah, granadinha. Aqui, a granadinha. Ó, granadinha. Olha a metralhadora. Trá. Sai pra lá com a metralhadora. Pensa do Kim, fi. Quer, fi? Opa. Olha, fi. Zumbi. Zumbi. Aqui. Tá saindo. Ai. É zumbi de tsunami. Olha ali, o alienzinho me grudou. Me ajuda. É um zumbi de tsunami. Isso, queima os zumbis. Os alienzinhos. Ai. Me ajuda. Ah, esses pequenininhos é ruim de acertar. Uhum. Isso, vamos explodir tudo. Faz o zumbizado. Pois é, né? Como é que a gente vai matar um zumbi, né? Se ele é zumbi, já tá morto, né? Ah, tá, tem um raio laser aqui. Ah, não dá pra destruir ele, tem que. Pô, espera, vem. Ai, agora eu tomei um raio laser. Não consigo. Demora muito. Espera. Vamos matar. Quando ele apagar, tu vai. Isso, é a mesma coisa. Espera. Ah, agora vou matar esses bichos. Ah, tô sem arma. Passei. Tô sem arma e sem. Deixa eu pegar aqui, tô. Ai. Nossa, tô pegando ouro. Ah, eu tô ficando rico. Você tá ficando morto. Vem, vamos ver. Meu Deus, eu não consigo passar. Tá, vem. Tá, não por cima da luz. Eu quero pegar meu bastão. Esquece o bastão, se tu morrer, tu não vai ter bastão. Espera. Chega perto, espera. Vai, ligeiro. Tá bom. Espera. Vem, não. Espera apagar. E apagou. Vem, ligeiro. Tá bom, pelo menos tá caindo pra cá. Agora vem. Tá me jogando pra cá, essas cobras? Ah. Presta atenção na luz, só na luz. Vem. Aproveita, aí, opa. Pronto. Já. Adiantou morrer, pelo menos. Essa parte do raizinho laser. Preciso da metralhadora, eu sou bom na metralhadora. Ah, fala sério. Vai. Agora fui eu que morri. Vou pegar outro personagem, vou pegar o grandão. Vai, me solta. Pega a metralhadora. Esse grandão é muito lento. Aham, ele é fraco. Mas ele tem as granadinhas. Granadinha. Eu preciso de uma metralhadora, eu sou bom na metralhadora. É aquele tra. Vai, me salva aqui. Tenta quebrar a porta. Tem bicho vivo ainda. Morri. Demonstração. Tá piscando alguma coisa. Ah, tá. Foi, ó. Eita, tem mais. Eita, e? Nossa senhora. Metralhadora. Nossa. Ah, mas eu tô aprendendo direto. Esse homem. Pega a metralhadora. Esse homem esse homem é muito lerdo. Pegar essa balinha. A metralhadora e. Pega a metralhadora! Não dá nem tempo de usar a metralhadora. Eita! Tô morrendo.
Pega a metralhadora. Vou botar essa alinhada aqui. Tu viu? Matei. Tá. Pega bom. A metralhadora. Vai. Não consigo fazer nada, sem pegar. Ah, é muito inimigo? Na verdade é fácil. Vamos botar esse alinho aqui, ó. Aqui, ó. Já peguei morreu. Salame. Me dá um salame! Agora já comi tudo. Ah, queria goiaba. Fica doidinho, né? Vamos ver, você que já é chefão? Não sei. Podia ser, né? Eita. Só tô matando tudo. Esses mexem, eles dão de cabeça na gente. Assim, ó. É que nem o jogador. Nem o Zidane. Eita. Cut start de gelo. Tô conseguindo. Aí, vou escolher esse aqui, ó. Daí. Oh, era pra mim pegar. Eita, salva aqui. O que tá errando? Sim, não tá errando. Ah, sai pra lá. Aí, foi. Olha os latão aqui. Ai, comi tudo. Ah, verdade. Eu pego tudo. Agora eu chego. Eita. Pega a metralhadora. Nossa, não é mais de um ainda. Aham. Pega a metralhadora. Você vai vou pegar essa lança aqui. Pega a metralhadora. Vamos botar eles no canto e vamos bater. Eita, nossa, que chuva de alho, hein, meu Deus. Só tá. Eu não sei quem eu tô atacando. Eu não sei nem se eu tô batendo ou se eu tô apanhando. Meu último ponto de vida. Vai, aí, peguei. Meu Deus, matei um. Só sei que eu matei um. Ah, eu vou detonar geral aqui enquanto ainda tem bala. Nossa, não era o chefão ainda. Não. Ah, me larga. Toma. Agora tu virou eu virou tu. É. O cara não desiste. Meu Deus, deixa eu pegar a salada. Ah, verdade, que tanto bicho. Salada. Ah, verdade, nós estamos apanhando feio. Agora é os crisales. Esses coloridos diferentes. Eita. Tá, um já foi. Vou pegar queijo, sou rato. Esses três aqui devem ser os tal de crisales. Ah, verdade, eu só sei que eu tô apanhando. Eu também. Vai, levanta. Meu Deus. Levanta. Aí. Eu só vou usar esse aqui, ó. Vai. Ah, verdade. Morri. Usa teus tirinhos aí, que é quando tu volta vivo, os tirinhos voltam com tudo. Tem vou uma... matar esse acho aqui. Que, acho que esse aqui já foi. Matei. Eita, eu acho que não era o chefão ainda. Não. Nossa, que fase comprida. Eita. Nossa, roubou aí pra gente. É o Robotnik. Bah! Robôzinho bom, hein? É o Power Loader. Tá bravo. Eita, opa! Estão tomando uma surra esses caras. Cadê? Eu já tô até morto, não tinha visto. Eu tô matando ele. Esse bicho não morre nunca. Ele tem vida de chefão, tem umas duas, três vidas. Agora tá na vida de vermelho. Vai, morre. Tô matando um soldado. Tem um soldado atrás de mim que eu não paro de me bater. Ah, tá quase lá. Eu tô dando tiro nele. Vai, já era. Eita, preciso da arma. Pega ali a balinha. Vamos pegar uma granada. Opa, ah, perdi a granada. Ó. Obrigado. Ah, agora soldados. Eita. Eita, meu bandido. Ah, de novo? Pega a minha metralhadora. Que? Matei. Meu Deus, toca a minha metralhadora. Eu tô apanhando pro soldado, tô apanhando pro robô, tô apanhando pra todo mundo. Ó, inteligente que deu meu. Não sei nem onde eu tô mais. Eu também não. Eu só sei que eu tô apanhando, porque eu tô esteve no chão. Vai. Para de bater. Meu Deus, só cai meu bastão. Ah.
Mata ele. Deu. Mata. Opa. Vou trocar uma metralhadora com uma faquinha, né? E um kinfe. Ah, caramba. Acho que eu mato. Beleza, vamos lá. Ah. Tem muito adversário. Eu não sei, eu não sei por que eles caem do céu. Estão lá esperando pra aparecer. Eles são tipo Homem-Aranha. É. São Alha-Aranha. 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 Quanto eu mato é a Homem-Aranha. Vem, Gui. Eu tô com um ponto de vida só. Eu tô com metade da vida. Vou pegar uma barra. Pega a minha. Aqui, eu vou tomar refri. Tudo bom, tomar um refrizinho. Vamos ver se volta a vida. Pegar a metralhadora. Não, não, é minha, é minha. Quem? Falou pra ti. Tô seguindo a vida. Eita. Olha os soldados. Eu preciso de uma metralhadora. Derrotar esses soldados aqui e pegar as arminhas deles. Nossa, mas mais tem arma no chão. Eita, mano. Mata ele. Mata ele. Acho que é fácil. Também. Eita. Meio violento. Vai pegar a faquinha. Ah, vai, nossa. Alguém sanguinário. Escolhe o lixo que tem aqui no meu. Peguei a faca. Peguei tudo. Nossa, não pode vir inimigo. Super. Preciso de tá a gente tinha morrido. Ah, agora morri. Vem. Vem. Tenta entrar na nave. Eita. Volta, bicho. Eu não tô conseguindo. Não tá? Tem que ser o predador, não adianta. Os humanos que são muito inúteis. Predador é bom. É de sua mala. Ah, pega, pega essa malinha médica. Isso. Ah, vamos lá, porrada. Será mesmo. Que eu sou o único que tá sobrevivendo mais? Não. Por quê? Sou morto? Por quê? Ó, oh, vou trocar de arma, vamos lá. Pega a metralhadora. Pega a metralhadora. É dois tirinhos com as balas, né? Vamos lá, ver. Cadê o chefe dessas fases, meu Deus? Ah! Quinzinho! Sai, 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 sai. Matei. Nossa, eu dei carrinho. Ó, oh, tem umas granadas aqui dentro do sopa. Me larga, bicho. Me larga, bicha. Eita, bicha. Ah, fala sério, morrer pra essas minhoquinhas é uma vergonha. Aqui não pode vir minhoquinha. Beleza, mano. Vamos lá. Tem um ainda. Matei. Eu nunca vou acertar esse bicho. Matei. Matei. Baby over. Mata tudo. Vamos lá, mano. Não derrotar esses inimigaiados todos. É as bandidas? É os corporal e o Sérgio. É o Sérgio. É o Sérgio. Tchau, Sérgio. Tchau, Sérgio. Eita! Ah, quase peguei o Sérgio. Meu Deus, aquela 47. Eita! Tu vem jogar um granada e se mata. Sai, menino. Só apanhando. Só tô pegando tua bastão. Vamos lá. Tá quase morrendo isso aqui. Ih, demonstração. Deixa eu ter que quebrar a porta. Eu não tô com uma bastão. Esse gordão aí, o chefão? Será? É o caçador, não sei o quê. Eu tô com um ponto de vida. Eu nem isso. Tu viu? Do nada eu larguei teu e apareceu o meu.
Acho que o primeiro golpe que eu tomar é o morro. Se eu tomar 40 golpes, eu não morro. Ah, tem só um super. Eu sou invencível. Eu sou... Quem? Eu sou eu o Deadpool. Vou meter bala enquanto eu tenho super. Eu aqui. Sou o Deadpool. Morri. Matar o gordo. Morri. Ah, não consigo matar o gordo. Não, a gente tem que ganhar dos... Soldados. Dos capanga primeiro. Vamos chumbar eles aqui, que eu peguei o super aqui. Vamos explodir todos, em geral, até chegar alguém. Beleza. Vai. Nossa. Vixe. Ai, muito inimigo. Pelo menos é humano, eles são mais fraquinhos. Aham, um hit tu mata eles. Porque eles só tem uma vida. Né? Ó, demonstração. Marcando. Acho que vai vir. Ah, agora. Ah, não consegui pegar. Ah, contigo agora. Ah, eita. Nossa senhora, olha o cortou no meio. Meu Deus. É a mamãe. Eu acho que é a última fase. Será? Será? Vamos ver, vamos matar. Essa aí é a Alien mãe? Aham, a rainha Alien. Ah, tô me errando todos os golpes. Nossa, ela tem 3 barras de vida. Não, tem 2 barras de vida. Com 3 barras de vida? Ai, ai, ai. Dispara. Mais uma vez. Vim. Legal, super. Ah, agora eu vou começar a mandar filhote. Eu tô matando ela. Vou começar a disparar aqui pra matar a geral. Eu só tô atirando, Eu vou aproveitar que eu tô com o super ligado aqui. 3, 2, 1. Acabou. Nossa, não consigo. Bom, eu só tô na mão. Eu já morri também aqui, né? Não consigo tirar uma ponta, nem uma barra de vida da mãe. Tu viu, eu tô com uma. Levanta, levanta. Morri, ele fica mandando, ai, ele fica mandando essas crisálias aqui. Opa, tem comida? Ah, tu morreu. A comida é minha. Ah, peguei a metralhadora, agora já. Ah, acabou as balas. Ah, velho, só peguei e vou acabar as balas. Ah, cadê a rainha? Ai, meu Deus do céu, ali? Ela vai te matar. Ah, ela sumiu, a gente vai ter que matar os filhotes. Ah, beleza. Eu tô matando ela. Já estamos na última barra de vida dela. Vamos. Vai. Ah, mata morri. Ela. Vai. Ah, não, ele me jogou longe. Vai, vai, vai. Ai, meu Deus. Ela tá na barrinha verde. Na amarela. Olha que lá em cima tava verde. Ai, meu Deus. Muito ele inimigo. Tá matando tudo. Eu nem me enxergo. Olha, tá comendo minha cabeça. Sai pra lá. Eu só tô matando ela. Eu quero zerar esse jogo com ela matando. Ai, gostinho. O importante é o trabalho em equipe. Vamos pegar aqui o super, ó, e meter bala. Não tô com ninguém. Ah, ela gravou o bagulho na barriga e me matou de novo. Não, não, matou ele. Ah, tá acabando. Tira. Ah, agora matou. Agora tá quase acabando. Ela. Tá acabando a vida dela. Vai. Ah, não. Beleza. Vou pegar o super aqui. E meter bala. Bala, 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 bala. Vou matar ela. Eu só sei, eu quando eu vejo, eu tô no chão apanhando. Falei? Eu passo mais tempo deitado que de pé. Ela tá quase morrendo. Vai. Consegue meter bala nela? Não. Vou tentar. Deu. Aí agora tu voltou que tem bala. Ah. Nossa, ela tá correndo. Ah, falta só um pontinho de vida, tem um super ali embaixo. Eu mato. Vai. Matei. Nós matamos. Ah, ali, rainha. Ah, vamos ver o que vai acontecer agora. Assim. Vamos ver. Passamos do estágio 7. Será que tem 8? Sei lá. E? Ó, vamos ver o que tentamos acontece. Tudo? Tá, é hora de ir pra casa. Depressa. Não sei o que. Vamos pegar você em um minuto. O barco está saindo. Barco? É, deve ser a nave. Transporte. Não sei o que. Reprogramamos a nave para voar e não sei o que do impacto. É, eles estão vazando pra casa. A gente ajudou os predadores. Os humanos, né? Ajudaram os predadores. Agora os predadores estão indo pra casa. Eles exterminaram todos os aliens naquela região. Vamos ver se tem alguma. Olha, eles acho que largaram alguma coisa lá em cima dos aliens pra matar eles tudo. Ou botaram eles tudo na nave e largaram no chão e explodiu. Terminamos! Pati, mais um joguinho zerado. Se o pessoal curtiu, o que tem que fazer deixa pra dar seu like, coisa? Se inscreve no canal e deixa nos
comentários. Isso aí, se inscreve no canal, muito importante. Se você tem sugestão de outros games também pra gente jogar, manda nos comentários, né, filho? Uhum. E não esquece de compartilhar também as imagens e olha o predador aí dando o ar da graça dele. E então, tchau pra vocês. Tchau.